Liga Strikers de Investimentos. Para saber mais, link na descrição deste vídeo. E aí, como é que vocês estão? Galera, mais um vídeo aí em busca dos Iconic Moments do Liverpool. Propriamente dito, em busca aí do Gerrard, né? Que a gente já tem o Owen, já tem o Xabi Alonso. Tô aqui com o meu time Legend barra Iconic. Tô com vários jogadores bons. Igual eu falo pra vocês, não estou precisando mais fortalecer o time. Esses packs não é uma recomendação pra vocês gastarem moedas e tal. Sempre frisando isso, né? Estou fazendo os packs pra gerar conteúdo, pro canal ter mais visualizações, ter mais inscritos. E tem muita gente me ajudando também. Tomem cuidado, né? Porque tem muita gente que vê os packs e acaba querendo fazer igual. Esse vídeo aqui não é uma recomendação. Galera, quem puder deixar o like, se inscrever no canal, me ajudar a compartilhar esse vídeo, agradeço demais, mano. O canal tá crescendo pra caramba, graças a vocês. Vamos colocar aqui o squad da Juventus. Geralmente a gente coloca um time mais fraco, né? Antes de fazer os packs. Hoje eu vou colocar aqui o squad da Juventus. Um squad aí bola prata, né? É, 4 estrelas, na verdade. Um squad aí, pode-se dizer bola ouro, né? Um time 4 estrelas é um time meio que bola ouro. Simbora lá pros packs. Vamos ver se a gente tá com sorte hoje. Deixa aí nos comentários quantas moedas vocês gastaram, se valeu a pena, se conseguiram aí tirar o Gerrard, se conseguiram tirar o Owen, se conseguiram tirar o Xabi Alonso. Comenta aí qual jogador da caixa vocês queriam e como é que foi a experiência de vocês com essa caixa. Mas igual eu sempre falo, mano, tomem muito cuidado aí com essa caixa, com esse jogo de azar aí da Konami, né? Tomem bastante cuidado. Mais uma vez, salientando, estou criando conteúdo aqui, estou fazendo vídeo pack open e tal, justamente pra crescer o canal. E tem muita gente me ajudando, né, mano? Entre aspas, estamos aí patrocinados. Um salve aí pro Cleiton Costa, pro Timóteo, pro Felipe, Andrew, Sandro, Ivan, Dylan, pessoal lá do grupo We Brothers, pessoal gente fina pra caramba, mano. Já começamos aí com Bola Prata. Rafa do canal Sapo Pés, o Juliano, pessoal lá, gente fina pra caramba, mano. Felipão, Felipe Augusto. Tem o pessoal do Família My Club também, o Guilherme. Tem o Adão, Adão caçador de clã. Adão é engraçado demais, mano. Gosto bastante da resenha do Adão. Um salve aí pro Robson também, Robertson, o Robinho. Um salve aí pra todo mundo, galera. Salve aí pro Colorado de Canoas, Rodrigo Nazaré, Célio Barros, pessoal que tá sempre fortalecendo a gente. Eduardo Henrique, jogador da Premier, 10 bola preta. Mano, a gente tá tirando vários jogadores Black Ball nesses packs. Na atualização semanal a gente tirou alguns. E tipo assim, na teoria, né, os Legends são jogadores bola preta também. A gente tá tirando, né, jogador bola preta. E não tá vindo, tipo assim, tá vindo muito jogador bola preta e pouco Legend Iconic Moment. Pelo menos pra mim, né, essa caixa não tá tão fácil assim de tirar jogador, não. Tem muita gente aí comentando que tirou com poucas moedas e tal. E eu aparentemente não tô com tanta sorte assim, não. Vamos ver como é que vai ser o decorrer hoje. Jogador aí da Liga Portuguesa. Canhoto, bola prata. É o Waldschmidt, segundo atacante aí alemão. Eu já fiz a combinação dele algumas vezes, evoluí ele um pouco pra colocar no Rummenig, que ele é segundo atacante, né, e é alemão. Aí eu evoluí ele um pouquinho, fiz um vídeo aí evoluindo o Rummenig. Não bugou tanto assim não, mas ajudou, mano, ajudou bastante na evolução do Rummenig. Acho que eu tinha uns 3 ou 4 Waldschmidt e eu tinha evoluído eles um pouco. O Rummenig meu, acho que falta um nível só pra ele pro máximo, qualquer coisa eu evoluo um pouquinho esse Waldschmidt novamente, pra gente tentar. Jogador canhoto, bola preta aí do Liverpool. Vai ser o Mohamed Salah, mano. Mais uma vez que a gente tira o Mohamed Salah. Acho que eu já tenho 2 ou 3 dele bola preta normal. E tem a versão destaque também, que chega até o overall 96. Logo, logo eu trago o vídeo aí evoluindo a versão destaque. 28 anos, mais 75, lateral móvel. Igual eu falei, galera, tá vindo os jogadores bola preta. Estamos com sorte nesse aspecto. Mas os Iconics, né, os Legends mesmo, por enquanto, tá complicado. Simbora pra mais um pack, continuar nossa saga aqui em busca do Steven Gerrard. Jogador destro, jogador canhoto, bola ouro. Vai ser o David Neres, mano. Camisa 7 aí, brasileiro, David Neres. Olha o olhinho dele, filhinho do Amaral. Overall 81, 23 anos, 1,76m, lateral móvel. Show demais, gosto do gameplay dele, tenho ele de destaque. Depois eu vou tentar evoluir também. Evoluir um pouquinho esse bola ouro, né? Aproveitar o triplo de XP essa semana. Evoluir um pouquinho o bola ouro e colocar no David Neres de destaque. Galera, deixa aí nos comentários recomendações de séries. Quais séries que vocês estão assistindo, quais que vocês me indicam. Eu já terminei algumas, já comentei com o pessoal na live, já comentei em outros vídeos. Já terminei aí o The Boys lá na Amazon Prime, já terminei o The Umbrella Academy, já terminei Peaky Blinders. La Casa de Papel, né, já tem um tempão que eu terminei. Meio que a hora que sai, eu e minha namorada, a gente já começa a assistir. Começa a maratonar.
Strange Things também é a mesma coisa. Na hora que sai, eu e ela já começamos a maratonar. Show demais, galera. Deixem nos comentários quais séries vocês estão assistindo. É sobre o que, mais ou menos? Pra me dar uma pesquisada. Jogador 10, Bola Ouro. Jogador de Portugal, da Liga Portuguesa. É o Rafa Silva. Ponta esquerda aí, jogador muito rápido. 27 anos, mais 72. Deixa eu ver a forma física dele, mano. Se for forma física alta, dá pra utilizar em times mais fracos. Forma física 6, interessante. 93 de velocidade, 94 de aceleração. Jogador bugado aí pra usar em times 3, 4 estrelas. Mas vamos embora continuar aqui. Konami, a gente tá querendo é Legend Iconic Moment, mano. Telinha rosa. E se possível, mandar o Steve Gerrard ainda. Se não for, pedir demais. Jogador aí da Premier League. Destro, bola preta, mais um Black Ball, mano. Aí seu Fabinho de novo, mano. Já perdi a conta da quantidade de Fabinho que a gente tem no elenco. Camisa 3 aí do Liverpool, 27 anos, 1,88m, primeiro volante. Vai ter o nível 27, gosta do gameplay do Fabinho. Qualquer coisa a gente troca ele pelo Haaland, por exemplo. Ou então evolui, né? Evolui o Fabinho e traz as gameplays também. Até gosto da gameplay dele, pena que esse ano tem super jogador demais, né, mano? A gente achava que ano passado tinha muito destaque. Esse ano tem muito destaque, muito Legend, muito Iconic Moment. Konami não veio pra brincadeira, quer vender moedas mesmo. Aqui o Kolinchenko, centroavante aí da Liga Russa, Dinamo de Moscou. Overall aí 77. 'Simbora aí pro próximo. Jogador aí da Liga Francesa. Destro, bola ouro. É o Kaletakar, zagueirão aí, overall 80. Olha os jogadores que a Konami manda, mano. A gente ficar gastando as moedinhas pra pegar esse tipo de jogador é dose. Fazer nossa mandinga aqui no Jared. Opa! Mandinga funcionou, vamos ver qual Iconic Moment que veio. Tomara que seja o Jared, mano, seria show demais. Jogador 10, bola preta. É o Jared, mano. Excelente, excelente, mano. Até que enfim, tava só reclamando aqui nesses specs. Tá aí o Jared, Steve Jared, conseguimos. Overall 91, 24 anos, 1,83m, meio versátil. Galera, já valeu o like, deixa o like aí, se inscreve no canal, me ajuda muito, compartilha esse vídeo. Muito obrigado mesmo, um salve aí pra todo mundo que fortalece. Pessoal, deixa o superchat aí nas lives, manda doação via PicPay, me chama no WhatsApp, manda e-mail. Pra quem não sabe, meu e-mail tá aí na descrição, se tiverem alguma dúvida, alguma coisa. Pessoal das parcerias aí também costuma me mandar e-mail lá. Show demais, mano, tô cansado aqui. MLG de overall 91, vai até o overall 97 e com o uniforme do Liverpool, se não me engano, ele pega o overall 99. Conseguimos aí o Steve Gerrard. Deixa eu já bloquear aqui pra gente não fazer bobagem. Eu tava acho que com 2.200 moedas, né? Com 1.100 moedas conseguimos aí o Gerrard. Aí na outra tentativa a gente tinha conseguido o Xabi Alonso. Já vamos bloquear aqui o Gerrard. Show demais, mano. E foi bem em cima da mandinga. Ele vai até o nível 29. Vamos fazer o seguinte, galera, eu vou abrir mais umas 3, 4 vezes, só pra gente finalizar o pack aqui, mas já tô feliz demais, mano. Vamos mandar, tipo assim, abrir mais umas 3, 4 vezes, só pra mandar umas 300, 400 moedas de groja aí, de gorjeta pra Konami, porque realmente eu tô muito feliz, mano. Uma estrela carregando a bola, uma estrela de passe rasteiro, duas estrelas de passe alto, 97 força do chute, curva 85, chute colocado 89, velocidade 86, passe rasteiro 86, passe alto 92, contato físico 89, resistência 87. Show demais, mano. Forma física 7, sempre vem avaliação B por ser Legend. Chute de longe, precisão à distância, chute com o peito do pé, chute ascendente, passe na medida, cruzamento preciso, curva pra fora, passe aéreo baixo, liderança, espírito guerreiro. Show demais, mano. Estilo de jogo ali do computador, drible veloz, perito e bola longa, batedor pro. Um dos melhores meios de ligação aí do jogo, se não o melhor. Demos sorte pra caramba, mano. Vamos seguir aqui com nossos packs, abrir mais uns 3, 4 só pra agradecer a mamãe Konami aí. Galera, deixa o like, se inscreve no canal, me ajuda a compartilhar, muito obrigado mesmo, mano. Tô feliz demais.
Igual eu falo pra vocês, tomem muito cuidado nesses packs, mas eu entendo quem faz vários packs aí, porque a sensação de tirar o jogador que você quer é muito boa. Só tomem cuidado, né? Pra não passar da conta aí. Mais um Walt Schmidt, jogador aí que a gente pode utilizar pra evoluir o Rummenig. Segundo atacante alemão. Simbora aí pra mais um pack. Eu creio que de agora pra frente é complicado, né, mano? Tirar a Iconic Moment novamente. Jogador aí de Portugal. Desce, bola prata. É o Pedro Gonçalves, meio de ligação. Vamos fazer nosso terceiro aqui. Vamos ver se a gente tira pelo menos um Black Ball, né? Qualquer coisa a gente faz o quarto e tal, mas não ficar rendendo muitos packs também não. Que eu tô feliz, mas não tô tão feliz assim também não. Jogador da Premier League, tem chance aí de ser bola preta. Desce, bola preta. Agora sim, mano. Vai ser o camisa 9 do Liverpool. Bob Firmino, Roberto Firmino. Acho que eu já tenho uns 3 dele, se não for mais. Mas show demais, mano. Pelo menos vamos finalizar nosso pack aqui com bola preta, um black ball. De respeito ainda, Bob Firmino. Logo, logo eu trago vídeo evoluindo o Firmino. Logo, logo eu trago vídeo aí evoluindo o Jared. Pra gente testar. Lembrando, galera, que de segunda a sexta eu tô fazendo lives no PlayStation 5, geralmente jogando o PES. Quem puder se inscrever no canal aí, ativar o sininho das notificações pra não perder as chamadas aí pra live. Geralmente eu faço de segunda a sexta na parte da noite. Aí com alguns feriados, algumas folgas assim, não tô fazendo direto. Mas logo logo eu vou voltar aí, força máxima, a gente fazendo lives aí todos os dias no meio de semana, né? De segunda a sexta, geralmente na parte da noite. Tem live que começa, dependendo do dia, começa às 6, 7 horas da noite. E dependendo do dia, começa às 9, 9 e meia da noite. Aí já ative o sininho aí pra vocês não perderem nenhuma chamada aí pras próximas lives. Galera, tô feliz demais. Muito obrigado por tudo. Se eu estou com um time muito forte hoje, um time repleto de Iconics, é devido a vocês. Quem me acompanha aí mais tempo sabe que eu não gosto de rodar essas caixas por moedas. Mas o pessoal tá me fortalecendo demais. E eu fico numa sinuca de bico, mano. Porque esses vídeos de Pack Opening rendem muitas visualizações. O canal fica cada vez mais conhecido. Isso é muito bom pro canal. Mas eu não gosto de ficar fazendo pack opens nessas caixas por moedas pra evitar, né, de ficar incentivando o pessoal a fazer pack open. É uma coisa minha, quem sabe aí, sabe que quem me conhece aí sabe que eu fico nesse dilema, mas eu quero muito, né, aumentar as visualizações, aumentar o canal, porque a gente faz muito conteúdo, passa raiva aqui, muitas alegrias também, fiz muitas amizades, eu gosto bastante do PES, tenho respeito pela Konami, tem algumas coisas que ela faz que realmente me estressa, mas tenho respeito, gosto dos japas lá. E tipo assim, a interação no chat, mano, interação no comentário, interação nas lives, isso me deixa cada vez mais contente. No mais é isso aí, excelente 2021 pra todo mundo, muito obrigado por tudo, abração e até a próxima. Valeu, falou!